Para nos situarmos no contexto histórico do início do século XIX, era São João del Rei a mais promissora das vilas, ao lado da Vila Rica de Ouro Preto, e foi escolhida como capital de uma das grandes comarcas da Capitania Mineira, a Comarca do Rio das Mortes. Foi nesta comarca, em povoado próximo a São João del Rei, com o nome de Santo Antônio do Rio das Mortes Pequeno, que surge a personagem santificada de Nhã Chica. Trazendo um embrulho rústico e ainda pedindo dinheiro pelo objeto, um desconhecido apresentou-se ao Monsenhor Sebastião Raimundo de Paiva, pároco da matriz de Nossa Senhora do Pilar de São João del Rei. Aberto o estranho pacote, verificou o sacerdote que se tratava de um livro antigo de registro de batizado, e que em seu bojo estava o assento de Francisca Paula de Jesus, Nhã Chica. Veio do escultor sacro Osni Geraldo de Paiva a iniciativa de procurar, até encontrar, a certidão de batismo da mãe de Francisca, chamada Isabel Maria, que aos 13 de outubro de 1782 fora batizada na capela de Cajuru, em povoado próximo, também filial da matriz de Nossa Senhora do Pilar. Isabel era filha de Rosa Benguela, solteira, escrava de Custódio Ferreira Braga. Benguela é o nome de uma tribo nativa de Angola, país africano. Era comum designar os escravos pelo nome da região africana de onde provinham. Nos batistérios de escravos não se usava constar o nome do pai, que poderia ser um outro escravo ou alguém proprietário das terras. O pesquisador e historiador Antônio Gaio Sobrinho levanta a hipótese de que Nhã Chica e sua mãe Isabel tinham sido escravas de seu padrinho Ângelo, nome que está na certidão de batismo de Francisca. Em 1823, morre o padrinho Ângelo, o que fez com que Isabel Maria mudasse para a cidade de Baiependi, levando consigo seus dois filhos ainda pequenos, Teotônio e Francisca. O historiador Gaio Sobrinho também acredita que o padrinho Ângelo possa ter sido o pai de Francisca. Nhã Chica e sua mãe eram devotas de Nossa Senhora da Imaculada Conceição, quando a padroeira dos negros escravos era a Nossa Senhora do Rosário.